a ideia aqui, gente, é falar, então, sobre a geração de som no ESP32, tá? E o que estou tentando trazer aqui, então, é uns efeitos sonoros que foram usados no jogo do Atari, tá? O famoso Pac-Man, tá? Foi realmente um game aí que ele revolucionou, é um sucesso, ele teve nessas máquinas. Então, para a gente relembrar também os anos 80, qual que vai ser a ideia? Eu vou demonstrar aqui alguns efeitos sonoros, tá? Como, por exemplo, a música de abertura do jogo, o som de andar, o som do come-come e o som do poder, quando você ganhava aquela força para pegar os fantasminhas, e também o som do fantasma sendo comido, tá? Então, vai ser feita uma demonstração daqui a pouco. Mas, nesse aprendizado, eu consegui aprender aqui que existe duas formas da geração do som. Tem essa tecnologia que é por tom, tá? Onde é gerado uma onda quadrada, e isso pode ser feito por software. Aí tem uma outra tecnologia que é chamado de LED-C, para fazer então, a geração de som por PWM. É uma geração de som por hardware, tá? É interessante isso aí, tá? Para mim foi um aprendizado, e aí, tá? Isso aqui foi feito, claro, com a ajuda da inteligência artificial, né? E aí eu perguntei, o que é essa tecnologia LED-C? LED, a gente está acostumado com a iluminação. Por que ele associou com o áudio? Aí, então, foi explicado que LED-C, realmente, originalmente, ele foi feito para controle do driver de LEDs, tá? E, atualmente, é usado também para geração de som por PWM e também para controle de motores, tá? Então, vamos dar uma olhadinha aqui na sequência, um pouquinho mais detalhe da tecnologia. A tecnologia de tom, então, é uma onda quadrada gerada por temporizadores de software, tá? A frequência pode variar, esse é um problema, a frequência pode variar se a CPU estiver ocupada, executando uma outra atividade. E ele é simples de usar, então é ideal para aplicações básicas, tá? A tecnologia LED-C, que é por hardware, então já o PWM é gerado por periféricos dedicados. A frequência é extremamente estável e ele independe da carga do CPU, sendo ideal para áudio, controle de motores, dimmers e controles mais precisos, tá? Num resumo conceitual, o tom, tecnologia de tom, ele é fácil, rápido e depende da CPU. Ideal para aprender conceitos básicos. Enquanto que a LED-C, ela é robusta, precisa e escalável. E representa uma forma correta de gerar sinais no ESP32. Dando uma continuidade, vamos dar uma olhada aqui. Então, nessa demonstração, a gente vai usar esse hardware aqui, ó. Esse hardware, então, é o nosso KMI ESP32, tá? Ele tem esse módulo aqui, que é o Node MCU. Ele tem também tem um display OLED, tá aqui, tá? O display OLED, tá? E esse buzzer passivo, tá? Basicamente é isso que a gente vai usar. Então, vamos lá. Eu pedi para o nosso amigo Quen, né? A inteligência artificial, fazer uma coisa. Ter um código aqui, onde primeiro a gente vai gerar o tom, né? Nós vamos gerar o tom, aqui, ó, vamos gerar o tom e produzir esses 5 efeitos. E eu quero que a cada efeito vai ser mostrado no display e executado. Depois, ele vai mudar para a tecnologia LED-C e executar os 5 efeitos, tá? Vamos ver, então, como é que ficou?
Então, iniciando com onda quadrada. Agora mudando para outra tecnologia. Agora ele vai repetir. Deixa eu colocar mais perto aqui do microfone, só para a gente ouvir os efeitos. Agora mudando para PWM. Então é isso, gente. A ideia aqui foi realmente a gente reproduzir esses sons aqui usando o ESP32, usando essa tecnologia agora moderna, né? Porque na época não tinha esses processadores, tudo era feito de uma forma mais analógica, como foi demonstrado aí pelo Burgos, tá? Então eram circuitos amplificadores, circuitos osciladores, basicamente analógico, para produzir esses efeitos. Hoje, com a tecnologia digital, ficou muito mais fácil, né? E vocês viram aí o trabalho do Burgos para fazer toda essa parte aí do oscilador, da sintetização, da geração de som. Hoje a gente consegue fazer com a tecnologia de microcontroladores, usando por software ou por hardware, de uma forma muito mais fácil. E como no meu caso aqui, eu não sou um programador, tá? Então, olha só que interessante. Com os recursos aqui, dessa facilidade do kit daqui do KMI, com o recurso da inteligência artificial, eu fiz isso ontem à noite, gente. Então, foi assim muito rápido, tá? E agora a gente consegue reproduzir. E também a gente tem lá no site, inclusive daqui a pouco, eu vou postar esse projeto aqui lá no site lá do kitmodularIoT.com.br, tá? Então ele vai estar disponível, vocês vão poder acessar lá, né, no site, né, lá do KMI, esse projeto vai estar disponível, vocês podem baixar, o código é aberto, tá? Vocês podem modificar e, claro, entender um pouco mais, agora é claro, entender um pouco mais como gerar C por software ou por hardware, tá? Então, basicamente, essa era a minha apresentação de hoje, tá? Ô Mauro, o pessoal do chat está perguntando quem é que é seu amigo aí da IA e também fala que eles também não conheciam a tecnologia, que eu também não conhecia essa tecnologia de modulação aí para som. Legal, realmente, ó, olha só, esse foi uma coisa interessante ontem, ó. Eu cheguei lá, o meu amigo é o Quen. Eu gosto muito da IA, que é o Quen, mas eu também uso o chat GPT, eu uso o Copilot, tá? Então, acho que... Mas o meu preferido hoje é o Quen, tá? Eu acho que ele é muito didático e o código que tem me oferecido é muito bom, tá? Então, por isso que, ontem à noite, o que eu fiz? Eu falei, Quen, me mande um código para o ESP32, ele tem um display e ele tem um alto-falante piezo conectado numa determinada porta. E também, isso foi o básico. E eu falei, eu quero gerar, na época, o som utilizado lá no Pac-Man, e eu quero que você me mostre aqui no display qual que é o efeito que vai ser mostrado. Bom, o Quen me fez isso aí. Aí ele falou, você quer que eu gere também na tecnologia LED-C PWM? Eu falei, o que é LED-C?
Aí, então veio a explicação que o LED-C é uma geração de som por hardware, tá? Eu falei, claro, eu quero. Aí ele me gerou, então, os mesmos sons na tecnologia. Aí é legal, é legal, Mauro, porque foi a iniciativa do Quen que te falou, pô, você não quer? Foi a iniciativa dele, né? Ó, Luiz, é impressionante. Quando eu peço um código, no final, ele sempre diz, você quer que eu faça mais alguma coisa? E normalmente é assertivo, tá? Eu falo, sim, me apresente. Aí, claro, a gente vai analisar e vai implementar, tá? É espetacular. Eu não sou programador, eu fiz isso aqui ontem à noite, tá? Muito rápido, tá? E, claro, daí depois eu tive um trabalho para gerar o nosso PowerPoint analógico aqui para a apresentação de hoje, tá? E daqui a pouco eu vou subir lá no site e, se vocês quiserem, podem baixar e brincar, não precisa ter o kit, pega aí, quem tem aí um ESP32, né? Vai estar lá, analisa o código, entenda o código. Gente, é espetacular, tá? Então, espero que eu aprendi, tá? Espero que vocês também possam utilizar aí e agora desenvolverem mais e aprofundar um pouco mais, tá? KMI. Faça parte desta iniciativa.